Às vezes, apenas 14 anos de idade são suficientes para tomar uma decisão que mudará o curso de uma vida, renunciando ao que se tem em busca do que se quer. Esse foi o caso de Guilherme, um adolescente de Vercelli, na Itália. Aos 14 anos, ele fez algo semelhante ao que Francesco faria em Assis, mais de 100 anos depois. Ele deixou para trás a vida de opulência e riqueza proporcionada por sua família, renunciou ao seu título nobiliário e escolheu vestir uma túnica simples, partindo descalço e sozinho. Guilherme percorreu longas distâncias a pé, o que torturou seus pés. Seu destino era Santiago de Compostela, na Espanha, e depois, um dia, a Terra Santa. Naquela época, Santiago de Compostela era um local obrigatório de peregrinação para os homens do primeiro milênio. Por volta do ano 1099, Guilherme partiu em direção ao santuário espanhol, enfrentando 5 anos de caminhada, subsistindo com pão e água, vestindo-se lício e dormindo no chão. Durante esse tempo, ele manteve um colóquio íntimo com Deus e pregou fervorosamente o Evangelho ao longo do caminho. A próxima etapa natural de sua peregrinação seria a Terra Santa, onde Jesus viveu. Então, Guilherme retornou à Itália com o objetivo de seguir para Jerusalém. No entanto, como é comum nas obras de Deus, os planos do homem se deparam com surpresas. O jovem peregrino rumou para o sul da Itália em busca de um navio, mas, nas proximidades de Brindes, foi atacado por ladrões. Naquele pobre peregrino, nada havia para ser roubado. Decepcionados, os agressores transformaram a agressão em violência. Guilherme foi espancado e forçado a interromper sua jornada. Ao recuperar suas forças, ele encontrou João de Matera, que se tornaria um santo no futuro, e que havia conhecido anteriormente. João disse a Guilherme, com convicção, que por trás da agressão sofrida poderia haver um sinal maior, dedicar sua missão de apóstolo na Itália. Guilherme refletiu sobre as palavras de João e se convenceu da veracidade delas. Em 1118, ele retornou a Irpínia, aos pés de Monte Vergine, e escalou a montanha até encontrar uma pequena bacia, onde decidiu se estabelecer. Ali, o peregrino tornou-se eremita. Embora o eremita acreditasse que tinha sido feito para a solidão, descobriu que a solidão não era adequada para ele e sua fama como homem de Deus se espalhou rapidamente, assim como o vento gelado que sopra pelos bosques do Monte Partenio. Dezenas de pessoas chegavam ao local onde Guilherme vivia em sua cela. Dessa forma, o eremita transformou-se em abade. Foram poucas as regras escritas, mas elas foram ditadas e exemplificadas por ele: penitência rigorosa, oração e prática da caridade com os pobres. Esses princípios foram o germe de sua congregação dedicada a Maria, que foi oficialmente reconhecida em 1126. No entanto, os pés do eremita ainda ansiavam por caminhar. Um dia, o santo peregrino confiou a um discípulo a recém-criada abadia de Monte Vergine e retomou sua jornada, viajando de Irpínia a Sânio, da Lucânia a Apúlia e Sicília. Os príncipes normandos e as pessoas paupérrimas que ele encontrava ficavam fascinados com sua presença. Ali, testemunhava-se uma verdadeira espiritualidade peregrina, proveniente daquele que encontrou Jesus por meio dessas experiências de viajante, lembrando a todos que somos apenas passageiros neste mundo. A abadia de Monte Vergine prosperou graças às generosas doações recebidas. Entre os amigos poderosos, mas acima de tudo sinceros, de Guilherme, destacava-se Rogério II, um rei normando. Foi ele quem visitou o peregrino pela última vez, quando este já se encontrava debilitado e quase sem forças, após ter se tornado eremita e abade. Em 1142, São Guilherme entregou seu espírito em um de seus mosteiros em Goleto, na Irpínia. 800 anos após sua morte, em 1942, o Papa Pio XII o proclamou padroeiro principal da Irpínia. São Guilherme, rogai por nós! Deixe o like no vídeo,
Compartilhe com seus amigos. Deus abençoe.